E aí, gente, beleza? Aqui é o Daniel Schermont, aqui é o curso de guitarraonline.net. Eu vou explicar o que é colcheia pontuada na questão do delay. É o seguinte, primeiro a gente precisa entender o que é colcheia pontuada. Colcheia pontuada, esse é o desenho da colcheia e mais um ponto. Ela é igual a uma colcheia que vale metade de um tempo mais um quarto de tempo. Por quê? A metade da metade é um quarto de tempo. Então, na verdade, vai ficar um quarto, um quarto, um quarto. Tá legal? Ou seja, três semicolcheias para dar a colcheia pontuada. Como é que a gente enxerga isso na música? Então, dentro de um tempo, a gente tem quatro semicolcheias. Então, eu tenho o tempo aqui, ó. Um, dois, um, dois. Então, eu vou contar. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Só que na colcheia pontuada, eu não vou conseguir contar um, dois, três, quatro. Vou contar um, dois, três só. Um, dois, três, um, dois, três, um, ó. Um, dois, três, um, dois... Ai, perdão, peraí. Taca, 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 anda, tre, anda, tre, ta, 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 taca, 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 taca. É uma baguncinha na cabeça, né? Então, agora eu vou mostrar isso aqui na guitarra, né? É muito mais fácil trabalhar em tempos de 3, né? Ou em 6x8, ou em 3x4, para facilitar o entendimento disso daqui. Porque isso é pura matemática de divisão, é fração. Aí a gente faz como, ó? Eu vou gravar aqui, ó. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Aí eu vou contar, porque olha como é que ficaria a colcheia aqui, ó. Dois, três. Um e dois e três e tá, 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 tá. Olha, eu vou gravar aqui a colcheia. Ó. Tá, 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 tá. Essa colcheia. Agora eu vou apagar a colcheia. Já gerou um delay aí, né? Já, a gente já sente um delay. Agora a colcheia pontuada vai ficar isso aqui, ó. Um, dois, três, um, ó. Tá, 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 tá. Olha só, olha que legal. Tá, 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 tá. Olha como fica meio flutuante a coisa. Então essa seria mais ou menos a sensação da colcheia pontuada, né? Então, por exemplo, na música Where the Streets Have No Name, né? Que aí eu vou colocar um delay aqui, ó, né? Que eu fico... Então tá aqui, ó. Tá, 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 tá. Aqui eu tô sem mínima, né? Tá, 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 tá. Agora, colcheia. Tá, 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 tá. Ficou meio esquisitinho, né? Mas é por isso que, assim, a colcheia pontuada no delay é uma sensação, na verdade, né? É uma sensação. Porque aqui, ó. Eu fiz com colcheia. Tá, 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 tá. Um e dois e... Não. 1 e 2 e 3 e 4 e 1 e 2 e 3 e 4 e. Eu não tenho como colocar no delay a colcheia pontuada em si, né? Mas é a sensação dela aqui, ó. Então, tá, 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 só tá, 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 tá. Ó, vou fazer de novo. 1, 2, 3, 4. Tá, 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 tá. Isso aqui fica uma bagunça, né? Então é mais uma sensação. Tá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Agora eu vou fazer o auto delay. Ó. Então é um pouco difícil de identificar a colcheia pontuada nisso daqui. Então, eu não sei se ficou muito bem explicado, porque isso é difícil de compreender. Então tem que fazer muito exercício de percepção rítmica mesmo, de solfejo rítmico, para poder sacar isso daí. Eu particularmente não vejo
tanto aquela necessidade assim de ah, vamos fazer colcheia pontuada, não sei o quê. Cara, pensa ser mínima e colcheia. Fica mais fácil de pensar do que ficar batendo cabeça para achar colcheia pontuada aqui. Se vocês quiserem um suporte maior, entra no curso de guitarraonline.net, que aí eu sou vou ser o teu professor. Se inscreve lá no curso, né? Faz a inscrição, a matrícula, que aí eu vou poder te ajudar com essas e outras questões. Aqui é só uma dica, aqui é só um jeito de dar uma pequena ajuda aí para vocês. Beleza, gente? Então é isso daí, um abraço e até o próximo vídeo.